Deixa eu falar aqui. Ferro! Ah, deixa. Fala aí, galera, tudo beleza? Aqui, ó, Pedro Lump, junta mais um vídeo aqui no canal. Estou trazendo aqui vídeo de Terraria. Vai ser uma nova série aqui no canal. E isso aqui vocês estão achando que... Baú! É. Baú! Tá. Baú, mano, baú! Tá bom. Eu tenho uma flauta. Cara, você tá brilhando. Eu tenho uma flauta. Te ver. Ah, é, a tintura do cosmos e a asa. Só que tá tudo aqui no social. Asa no social. Escudo então, social, cachecol no social. Eu não consigo voar, não consigo voar. É. Ah, será que eu também consegui uma flauta? Então as flautas, somos flautistas. Sai daí, meu ferro. Tá bom, gente. E essa vai ser uma série muito legal. Se vocês gostam de Terraria e gostam de vídeos de Abba e o Pedro juntos, se inscrevam no meu canal e do Abba pra nos ajudarem a gravarem mais vídeos. Então, vamos começar a construir a nossa casa. E a gente... Ai, ai, nossa! A slime no expert, assim mesmo, cara. Se acostuma. Vou dar picaretada que vale mais a pena. Peraí, ô, cara. Se top de madeira... Ai, eu vou morrer. Ainda bem que eu tinha uma poção de vida de algum motivo. Ah, sim, eu achei meu novo. Vou dar um balão pra ela. Suicídio. Cara, eu falei pra você não colocar no expert. A gente já tá... Somos experientes, então... Eu ganhei minha piada. É, cara, agora os chefões vão ser mais difíceis. Mas, o ML? Cara, vai ser mais difícil ainda. Ser difícil no mundo do Pedro Lolo, imagina nesse expert. Eu já matei ele uma vez, expert. E foi difícil. Muito difícil. Nem com o Last Prison não consegui matar. Então, eu falei pra você não colocar. Ah, tu nem aí. A gente vai tomando qualquer coisa. Então, vamos começar a construir. Ai. A pedra também, cara. Por causa que pedra faz bem pra Pedrude. Ai, que saudade de ter uma pedra boa. Terraria. Ah, e essa aqui Terraria é a Giovanna. E essa é a Giovanna. Que aparece de vez em quando no vídeo do Pedro. Ai, fala aí, Giovanna. Fala, hoje você tá atrapalhando. Sai daí, ô biscoito. Tá gravando aqui, Gio. Fala hoje, Giovanna. Oi, sim, fala um oi bem mais legal. Oi! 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 Ah, tô... A revolta dos slimes! Eles vieram crucificar a pedra! Se enterra aí! Usa estratégia do água! Muito cobre! Pega o cobre! Cobre serve pra cobrar todo mundo! Aí você vai poder conseguir o cobrador de poços! Não! Ah, não! Os slimes não me deixam em paz, mano! Ah, então mata! Mas os bichos são fortes! Então morre! Não quero. Ah, então... Então você é um caso perdido. Ô, cara, sabe esse saquinho aí que você tem? Ele dá umas plantinhas na hora que você abre. Ó, você tá passarinho. Ah, moleque, eu sou muito acertador de passarinhos. Pega os ferros. Cara, calma. Pega o ferro. Aqui, ó. Ai, você é muito... É, um ferro azul, que é mais conhecido como... Por que que eu tô tão ruim assim? Não é você? Como. Esse é o perfil de um Pedro que o Pedro criou. É. Ele tá parecendo que tá com armadura de clorofita, só que tá equipado no social. É, então não dá nenhuma defesa só. Sim, é só bonito mesmo. Uhum. Ah, mano. Zoom! Arrei! Não tem nada pra me defender contra esses jogos. Shuriken! Vocês não podem entrar na água. Ah, mas eu não posso. É, e você não pode esperar na água também, não. Eu sabia que de alguma forma eu ia morrer. Ferro. Nossa, ainda ia vir aquele purpur slime. Como assim? Tem dois purpur slimes? Purpura. Purpura gigantes. Ai, meu Deus, não. Por que você não pega uma bebida? Corre! Ah! Bir! É só um pulão do parkour do parque. Por que que você não pega? Entra na água! Entra na água! Pedro! Ah. Por que você não pegou madeira aí, pai? Eu peguei, eu tô vendo aqui com o carro. Entra na água. Deixa eu construir, eu sou bom de construção. Que bonito o Raibon. Raibon. A fogueira de... Por que você tem fogueira de... Por que você consegue fazer fogueira de Raibon? É quase que eu já desbloqueei o... as fogueiras. É tudo. Ué. Espada, filho. E você, Felipe? Onde é que você tem tocha de Raibon? Não, eu não tenho, mas eu tenho... Ah, tá, aqui tá salvo no seu negócio de construções. Sim, é entendeu? Dá onde dá. Ai, mas eu não tenho nada pra... Ah! Por que que você não pega uma
peraí. Vamos fazer uma base submersa debaixo d'água. Amigo, oi, me ajuda. Vai, guia. Usa o seu arco e flecha. Eu tô falando pro guia me ajudar, mas ele não tá me ajudando. Ô, guia, só um traíra, meu filho. Tô pegando bastante mexendo pra poder. Eu virei uma topeira, vou por baixo. Tá tendo uma infestação de slime. É que eu saber. Ah! Granada! Alakmar! Errou! Não, acertei guia. Uma minhoca! Não, guia! Alakmar! Guia! Ah. Acertei! Errei de novo! Alakmar! Aê! Alakmar! Aê! Oi! Mata todo mundo! Pega nos gravações, eu já volto. Peraí, vou me enterrar. Oi! Tô indo, só tô me enterrando aqui, calma. Nossa. Pronto, subo seguro. Por que eu não faço? Ah, agora jogando que tá jogando, tá, gente? Ó, tô com 4 de vida. Aê, muxou. Não, obrigado, voltei. Você tem que passo. Vai lá pegar, gente. Não. Eu não gosto. Nossa, Pedro, você quase matou uma slime. Cara, você não tá... Cara, por que você colocou no expert? É sério. Ah, cara, você tem que aprender a ser desafiado. Tá bom, vai. É o caso que tá no slime toda hora e... Tipo, eu tenho só essa... Vamos fazer uma base submersa. Essa espadinha aqui. Ah, mas tem um pouco slime. Então por que que você não fez a outra espada? É, qual? A espada de madeira? Ah, fuga, fuga. Pelo menos é um pouco melhor, né? É, e elas dão um giro de uns 90 nossa, graus, mais ou menos. Ô, Gia, por causa que não... Pedro! Renan na caverna! Rápido, rápido! Ah! Entrei nesse buraco! Entra aí, Pedro! Rápido, rápido! Aí o... e o treinador, e coisa. Ah, Shuriken! Aê, bom. Matamos um. Tá vindo mais um. Matei seu primo Nemo. Quero nem saber. Olha o que eu fiz. E olha o que eu fiz. O meu é mais importante, meu protege. Agora faz uma craft table. Ah, não, dá pra mim fazer. Então craft. A gente vai morar aqui? Não, é só pra gente se equipar um pouquinho. Ô, cara, me dropa as pedras. Ah, você pegou bastante. Espada de madeira. Ô, cara, me dropa as pedras, por favor. Dropei. Ah, dropou? E eu já peguei. Eu vou fazer um arco e flecha. Eu vou fazer um ioiô. Ah, dá pra fazer uma fanália. O jeito tá começando a evoluir. Espada de madeira. Eu tenho uma espada de madeira, meu. Me respeita. Cadê o ioiô também que eu quero fazer? Oxi! Não dá pra fazer ioiô. Não dá pra fazer ioiô de madeira. Nem querer mesmo. Vou fazer uma de flecha aqui. Eu vou fazer uma caixa. Ah, agora tem um arco, mano. Eu tenho 0 de defesa ainda. Nossa, eu também. Meu Deus do céu. Fecha. E ainda não dá nada de defesa mesmo. É, a bota não dá defesa mesmo, não. Ah, pelo menos tem uma espada forte. Fiz o capacete de madeira. E o... Não dá pra atacar ele. A bota eu não vou fazer por causa que não dá defesa. Nem sei. Chega um momento na vida de todo ser humano que tem que criar coragem e fugir de seus medos. Calma. Corre! Sai daí, Pedro! Pela sua vida! Ah, verdade! Flecha! Ah, correndo o mais rápido possível. Me ajuda aqui, ó. Eu? É? Não, você. Ah, tá bom, então muito gel e muito dinheiro para o ar. Pronto. Você não merecia, você já recebeu. Não, vamos pegar as coisas daqui.